Naida, eu prometo ser teu porto seguro. Prometo amar-te e ser-te fiel. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza. Prometo proteger-te, prometo honrar com todas as tuas esperanças e sonhos. E hoje eu te dou tudo que é meu, o meu coração, a minha mão, o meu amor, a minha vida, de hoje até o dia que a morte nos separe. Lumésio, há um tempo atrás eu fiz um pedido a Alá, um amor para a vida inteira. E hoje, diante de todos, eu posso dizer que tu és a resposta do que eu pedi. Você que me protege e me faz sentir a mulher mais amada de todo o universo. Você que me ensina tanto. Você que me faz acreditar no amor. Você que é tudo para mim. Te prometo ser fiel, te honrar e respeitar, estando do teu lado, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza ou na pobreza, até que a morte nos separe. Lumésio, chegou o nosso dia, o nosso momento, o nosso sonho. Não te vejo, mas tenho a plena certeza que aí onde estás, sentes-te um tanto nervoso, ansioso e com um tímido sorriso à espera de mim. Meu amor, relaxa, porque estou bem aqui, nervosa, ansiosa, feliz e pronta para dizer-te sim. Assim que estas portas abrirem, começaremos a viver o nosso destino. Chegou a hora de sermos felizes. Amo-te muito, meu namorado, noivo e futuro marido. Ele disse para mim que estava a dar uma filha dele e estava a pedir para que eu cuidasse muito bem dela. Aquele foi um momento marcante para mim. Fiquei com aquilo na cabeça, procurei por ele, tranquilizei, disse para ele que para ele ficar descansado, que eu haveria de cuidar muito bem da filha. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza ou na pobreza, até que a morte nos separe. Não existe a menor possibilidade de eu não te amar. Não existe a menor possibilidade de eu não te fazer feliz, porque eu nasci para te amar.